Cá. Nós estamos fazendo uma atividade que pode colocar só o quê, João Francisco? Vogais. Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Isso. Aqui. Quais vogais nós vamos colocar aqui? Não? Sapé. Tá certo? Quer mais papai, não? Sepé. Dá certo? Quer? Sapé. Não. Concentra. Então lê de novo. Sapo. Deu certo? Então vamos. Sapo é sapeca. Então vai. Podia colocar sapo é sapeca. Aqui a gente leva a construção de palavras. Uma atividade que faz construir palavras. A consciência deles. Não, Eu quero Isso. logo. Tá, vou buscar. Ah, me dá um pouquinho aí. E aqui? Isso, Tamago. Muito bem. Eu fiz um ó. Ai, então Escopado com a apaga. minha super borracha. Isso. Já tem borracha nesse lápis, Gabriela? É. E a última palavrinha? Que letra é essa? B. Isso. Então vamos. Lá? Tá. Que letra é essa? Que letra? Não. Que letra? Esse aqui é o L? É o R. Não. Esse aqui é que letra? Rebó. Dá certo? Eu vou pegar. Muito bem. Comeu tudo. Ah, você quer mais? A gente não leva. Rebu. Recu. Não. Esse aqui não é o C. O dia vai embora hoje. Vamos. Quer colorir? Tenta o A. Quer colorir? Quer? Tira a água daí. Pó ou bó? Então fala de novo. Rabó. Isso. Rabó, nem percebi. Isso. Mas você vai perceber. Tem que lembrar sempre que essa letra é o B. Que o B ele aponta pro céu. E a barriguinha dele é pro lado direito, não é? E agora uma última atividade é completar com o alfabeto. Nas letras. A última e mais nada. Com letra maiúscula. Então, A, B, com a letra maiúscula. Coloca o B aí e até chegar ao final, tá bom?